Salve, salve, galerinha do canal de Carona com José. Tudo bem com vocês? Como foi o seu dia? Foi um dia de segunda-feira tranquilo? Trabalhou muito? Conta aí pra mim, como foi esta segunda pra você? Ah, se foi uma segunda gloriosa, perfeito. Tamo junto, certo? E se foi uma segunda que não foi da forma que você desejou, acredita, a próxima vai ser top. Então é isso aí. Saindo aqui da BR-494, chegando aqui na MG-050 e fazendo um passeio maravilhoso aqui com vocês. Olha aqui a plaquinha verde, tá vendo? MG-050 tá logo ali, é o nosso destino. Centro-Oeste de Minas, Divinópolis, onde a gente vai fazer um passeio maravilhoso aqui nesse finalzinho de tarde. Talvez a gente vai pegar o sol na cara, mas não tem problema. Tudo é válido quando o coração não é pequeno, né? Então é isso aí. Vai um salve para toda essa galera que está curtindo meu trabalho. Um salve muito especial para todo mundo que está aí de boa, apreciando o canal de Carona com José. Um salve para todo mundo que está aí dando valor ao Divinopolitano aqui na internet. Um salve muito especial para você que está aí curtindo o nosso trabalho, dando valor a quem é de dar valor. Olha só, o cara vendo que eu vou entrar aqui e ainda assim não chega para lá, vai ser mala, viu? Já falei tanto isso na internet, né? Nos meus vídeos. Se você está numa faixa aqui vazia e você vê que tem alguém para entrar na faixa, seja profissional, passa para a faixa de lá, deixa a pessoa entrar tranquilo, né? E os caras fazem isso, mas tudo bem, a gente não pode cobrar das pessoas o que elas não têm, né? Mas como eu estava dizendo, muito obrigado a vocês pelo abraço que vocês dão aqui no meu trabalho. E sempre eu vou me recordar da minha amiga Aparecida Andrade, do canal Aparecida Andrade, que está sempre prestigiando o meu trabalho. E tem os amigos da Aparecida Andrade também, que estão sempre aqui prestigiando o meu trabalho. Muito obrigado por todos vocês. Vocês não sabem, mas estou sempre curtindo o trabalho de vocês. Então é isso aí. Aqui como está essa tarde gostosa de domingo aqui. Eu quero mandar um salve também para o meu amigo da Bahia, Rodrigo Nogueira. Ô Rodrigo, tem muito tempo que a gente não bate papo. Eu imagino que sei que você anda bastante ocupado aí com seus compromissos, mas dá um alô aí, Rodrigo. Muito tempo aí que a gente não troca umas ideias aí. Comecei a seguir agora há poucos dias o meu amigo Zé Carlinhos, do canal Zé na Estrada de Poços de Caldas no YouTube. Eu já sigo ele há muitos anos, certo? E eu comecei a seguir o Zé Carlinhos agora também no Instagram. Então o Instagram Zé na Estrada, muito bom. E para falar em Instagram, quem de vocês que já me segue no Instagram de Carona com José lá no Instagram? Você já me segue lá no Instagram? Então começa a me seguir lá no Instagram, na minha página do YouTube também, que se chama De Carona com José. Estou sempre postando coisas interessantes lá, entendeu? Então, para você que está aí pensando que o José só tem o canal do YouTube, eu tenho também a minha página no Facebook e tenho o meu perfil também lá no Instagram, De Carona com José. No Instagram e De Carona com José no YouTube também. Sejam todos bem-vindos. Vou deixar o link aí neste vídeo para você seguir o José também nessas outras redes sociais, certo? Então é isso aí. Tamo junto. Olha só. Só, viu? Buzinaça gostosa. O cara tava me olhando ali.
pelo retrovisor, né? E me cumprimentando, então tem que dar essa buzinaça aí pros guerreiros aí da estrada, né? Tem tantos amigos meus aí que vivem na estrada. Então tem o meu amigo Carlos, que tem muito tempo que eu não falo com ele. Estava curtindo o trabalho dele no Facebook, um dia desse, e também lá no Instagram. Ô Carlos, depois eu vou falar com você, que eu mandei um salve pra você aqui. O Carlos, a última vez que eu conversei com ele, ele estava com um Volvo muito top, trabalhando aí com um Volvo. E ele é um cara que conhece, quer ser amigo, eu tenho respeito das pessoas. Um cara muito guerreiro e que merece os nossos cumprimentos aqui, né? Ah, Nascente, agora consertou aquela bagaça aqui, né, Nascente? Estava quebrado aqui há quase um ano e agora consertou. Que bom, né? Gravar nesse horário é ruim porque a imagem fica escurecida. Mas, tudo bem. Eu vou só fazer o contorno ali e voltar pra gente... Opa, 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 um radarzinho aqui de 60. Olha só, a gente tá aí numa velocidade. Ali, logo ali atrás tá a velocidade, tá coisa de. Parece que 80, né? Aí chega aqui, radarzinho de 60. Isso aí. Então, pra você que está curtindo o canal de Carona com José, mais uma informação. Nessa parte aqui tem a fiscalização eletrônica que não tinha. Todo o limite aqui é de 80 por hora, como vocês estão vendo aqui na placa. E chegando aqui já tem essa modificação aqui, que não são mais 80, já passa a ser, tem uma fiscalização ali de 60. Então, para você que está passando por aqui, fica a dica: cuidado, levar a multa para casa não é interessante. Mas aí, galerinha, eu vou fazer o seguinte: eu vou entrar aqui, vou fazer um contorno aqui, voltar com vocês a MG-050. É só mesmo para curtir essa estrada bonita aqui. Depois eu vou verificar aqui qual é o comprimento máximo dos veículos recomendados para passar nesse contorno. Tem ali na via o comprimento máximo, que eles consideram que é o comprimento seguro para passar aqui na via. Depois eu vou olhar em outro vídeo, em qualquer momento aí eu vou olhar e vou falar com vocês. Olha isso aqui que é perigoso, tem que ter muita atenção. Ó, a faixa termina ali e os carros estão aqui atrás também. Olha só, então passou, buscar o fluxo. Isso aí, estamos no fluxo, fechou. Tá vendo aqui, já começa as sinalizações do 60, que é a fiscalização eletrônica aqui de 60. Então é isso aí. Para quem não conhece o canal de Carona com José, o canal de Carona com José tem essa utilidade pública aqui também, de informar a situação da via, dizer onde tem uma fiscalização, onde não tem, embora aqui eu penso que ainda não esteja funcionando, mas fica a dica. Quem estiver passando por aqui, fica alerta aí que tem uma fiscalização aqui. Pode ser que não esteja funcionando ainda, né? Mas a qualquer momento vai estar funcionando. Eu costumo dizer o seguinte: tudo que é para aumentar a nossa segurança é válido. E se tem uma fiscalização assim, que vai deixar a gente dirigindo de forma mais segura, transmitir maior segurança no trânsito, é sempre muito válido a gente estar nisso aqui. Entender? Então é isso aí. Eu acho o farol dessa BMW aqui, eu esqueci o nome dela agora, muito top, viu? A
gente vê ela assim atrás da gente, na estrada, é um negócio muito bonito. Também, né, gente, BMW é outro caso, né, é outro carro, pra gente apreciar mesmo, que a máquina é top. Meus queridos, já estamos aqui de frente para o sol. O vídeo não fica interessante assim, então eu quero só agradecer a vocês. Nossa, mas está vindo um ônibus ali, tão bonito ali. Aqui atrás, vou ver se eu consigo parar em algum ponto aqui para filmar, mas não vai dar. Galera que curte o ônibus, tem alguém aí? Ah, pena que ele tá vindo devagarzinho, senão eu iria reduzir aqui para ele passar e vocês apreciarem, mas não vai dar. A galerinha que curte o ônibus, tem alguém aí? Tudo sobre bus? Está presente? Um salve aí pra galerinha de Divinópolis, pra galerinha aqui de Divinópolis que curte o canal de Carona com José. Um salve aqui pra galerinha do bairro Tietê aqui em Divinópolis. Um salve aí pra galerinha do bairro Planalto, né? Um salve aí pra essa, pra nação cruzeirense. Um salve aí pra nação, é alvinegra que fala, o Atlético. Um salve aí então para todos vocês e vai dar certinho. Vou parar aqui só para ver o ônibus passar. Olha só, ó, olha só, ó, ó. Viu só? Passa no verde. Passou voando. Então é isso aí. Muito obrigado a vocês que estiveram presentes até aqui. Forte abraço e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.